2022. E a próxima canção é Sistur. É, não sei ler o nome da cantora ou cantor. É Islândia. É, se inscreve! Þreytin þungum aðeins sorgar sárum Þrá sem laða, brennur sem bál Liggur í leyni, lindar mál Þeir Ljósa skiptum færi sem Fegur í frelsi sem þokar snær Eu adorei, apesar de não ser o tipo de música que eu costumo ouvir no meu dia a dia, eu amei a canção. Obviamente eu não entendi a letra, depois vou buscar para saber do que se trata, mas eu achei tão assim, muito calma, muito tranquila, passa uma sensação boa, né? Não sei, eu curti muito essa canção, muito mesmo. E vocês, o que acharam? Me contem aqui nos comentários, quero saber a opinião de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo.